As pessoas costumam ter uma ideia equivocada de que o sucesso é fruto de talento. O sucesso não é fruto de talento inato. O sucesso é fruto de garra. E garra nada mais é do que uma mistura de dois elementos. Em primeiro lugar, paixão. Da capacidade da pessoa acordar todos os dias e se encantar com aquilo que ela faz. Em segundo lugar, perseverança, que é a capacidade de apanhar, cair, levantar, aprender com essa queda e tentar de novo de uma forma melhor. Eu quero falar com vocês sobre coisas que nós encontramos apenas nos vencedores. Nós ouvimos muito falar de vitória. E qual é o segredo da vitória? A diferença do vencedor e do perdedor está na decisão que essas pessoas resolveram tomar. Nossas escolhas, nossas decisões. Por que que para mim as coisas não dão certo? Por que que a minha vida é tão difícil? Pergunta errada. A primeira coisa para você sair do buraco é parar de cavar. Se você não é maestro das suas próprias emoções, você é prisioneiro delas. Muitas coisas na tua vida não estão acontecendo porque você cisma em colocar o bendito do plano B. Não existe plano B. Ninguém vai te perdoar, ninguém vai te poupar. A vida é assim, cara. Como quase tudo na vida, o sucesso é muito mais determinado pela nossa capacidade de enfrentar as dificuldades do que simplesmente a gente aproveitar as facilidades que a vida nos dá. Por que que o vento está soprando contra? Porque é na adversidade que nós crescemos, gente. É nas dificuldades que nós aprendemos a manobrar melhor a nossa embarcação. O medo de não ser bom o suficiente. O medo das pessoas não amarem você. O medo de dar errado. São esses medos que estão fazendo com que você não avance. O que você tem que fazer é extirpar esse medo. Você tem que tirar ele daí de dentro. Porque enquanto você viver no medo, você não avança. Pare de desperdiçar o seu tempo, seu foco e a sua energia desejando eliminar os medos da sua vida. Coloque a sua energia e o seu foco em construir a coragem para superar com inteligência esses medos. E é assim que você vai conseguir conquistar a vida que você deseja e que você merece. Você não vai conhecer alguém que teve sucesso absoluto que pega 60% do seu foco e coloca no plano A e 40% do seu foco você coloca no seu plano B. É só plano A. Você não é a sua mente. O medo, a culpa, o orgulho, a inveja e todos aqueles sentimentos que derrubam você estão na sua mente, não dentro de você. Você não é a sua mente. Você é algo que está acima dela. Então a primeira coisa que eu quero falar com vocês é sobre ousadia. Seja ousado, meu irmão, faça. Vai dar errado? Se der errado, não vai mais. Seja consciente de que se você ainda não é bom em alguma coisa, é porque você não perseverou o suficiente. O talento sem o esforço, ele nada mais é do que potencial desperdiçado. E esse esforço exige perseverança e ele exige paixão. Ele exige, em outras palavras, garra. Seja ousado, porque se você quer ser um vencedor, seja bom naquilo que você faz. Porque você vai encontrar muitos desafios na sua jornada. Só que cada desafio significa que você está crescendo. Cada desafio é um crescimento. É que se você tem grandes sonhos, você precisa estar preparado para as grandes adversidades que você vai enfrentar. Nunca é tarde para começar, nunca é tarde para mudar nada, nunca, nunca, cara! E se você praticar, se você perseverar, se ao apanhar você não desistir, continuar lutando e aprendendo com cada uma das quedas, com certeza você terá uma probabilidade de sucesso que será muito maior. Quando você é maestro das suas emoções, você chega onde você quiser. Todo mundo tem uma voz negativa na mente. Uma voz que diz pra gente desistir quando as coisas ficam difíceis. É
Essa voz é uma voz que se importa com a opinião dos outros e te faz desacreditar do seu próprio potencial. Uma voz que tenta nos convencer a tomar o caminho mais fácil. O caminho que nos leva para uma vida medíocre. Não dê ouvidos a essa voz. Coloque essa voz no lugar dela. Você tem que calar a boca dessa voz. Você tem que calar essa voz que diz pra você que tá difícil, que você tá cansado, que você não consegue. Essa voz negativa dentro da sua mente não é você. Ela te puxa pra baixo. Ignore essa voz. Você precisa cada vez mais controlar essa conversa mental. Você precisa saber onde você quer chegar, desenvolver cada vez mais as suas capacidades e fazer o que tem que ser feito. Se precisar, você descansa, mas nada de desistir. Quando você consegue colocar sua mente para trabalhar ao seu favor, você consegue realizar coisas que nunca imaginou. Que se dane quem não acredita em você. A única pessoa que precisa acreditar em você é você mesmo. Estuda, treina, trabalha. Pratica e repita, repita e repita quantas vezes for preciso. Ninguém pode fazer nada por você. Cale qualquer pensamento negativo da sua mente. Acredite em você. Você tem que acreditar no seu trabalho, na sua dedicação. Você tem que acreditar que pode sim realizar grandes coisas. Você tem poder para criar a vida que quiser ter. Independente das dificuldades, independente dos problemas, independente do que for, continue em frente. Não pare, mesmo que essa voz te fale para desistir, mesmo que essa voz te fale que você já fez o suficiente, você sempre pode dar um pouco a mais. E quando a sua hora chegar, esteja disposto a enfrentar o que for necessário para chegar onde quer. E quanto mais você ignorar essa voz, mais ela vai ficando fraca. Menos força ela vai ter e você vai cada vez mais se convencendo de que pode chegar aonde deseja. É assim que você controla a sua mente. É um treinamento, é dia após dia, com disciplina. Repita para si mesmo todos os dias. Eu sou capaz. Eu quero. Eu posso. Eu vou.